pessoal, eu estou aqui mais uma vez em Brasília, desta vez com um dos palestrantes do simpósio, o Rodrigo Cardoso, que é uma pessoa que tem uma expressão muito grande no mundo corporativo, onde ele trabalha atitudes e comportamentos, e também criador do programa Ultrapassando Limites, que é um programa que tem tido resultados espetaculares, eu posso testemunhar, conheço ele de perto. Tá? E aí, Rodrigo, a primeira pergunta que eu te faria para as pessoas que vão participar do simpósio, qual é a tua expectativa de estar falando? Não sei se você já falou para um público desse, de mais de 2.000 pessoas, um palestrante do mundo inteiro. Como é que você está, digamos assim, se preparando para compartilhar com a gente esses conhecimentos maravilhosos que você transmite? Olá, Wallace. Primeiro, muito prazer enorme estar aqui com todos vocês e a minha expectativa está muito boa. Eu já falei com públicos grandes, assim, plateias nesse nível, mas com palestrantes vindo do mundo inteiro, é uma experiência única, é a minha primeira oportunidade e a minha expectativa realmente é muito positiva para estar levando para vocês que vão estar aí no simpósio aquilo que eu tenho de melhor em relação à transformação na atitude, no comportamento, na energia, no controle emocional. E eu adoro o tema, eu adoro a física quântica, eu adoro esse tema da saúde, porque ele realmente comprova que a nossa energia traz os resultados para a nossa vida. E o programa Ultrapassando Limites, ele vai nesse sentido. Vai no sentido de você ultrapassar os seus limites e perceber que você pode muito mais do que você imaginava. E eu me sinto honrado, é um prazer e muito obrigado pelo convite, Wallace. Maravilha, o prazer é todo nosso, Rodrigo. A ideia do simpósio é trazer pessoas de várias áreas de conhecimento e que possam potencializar exatamente essa mudança de atitude, essa mudança no plano mental, no plano emocional, de forma que as pessoas possam se apropriar do que elas têm de melhor para ir mais longe, ultrapassar os seus limites, sem dúvida, e viver com mais saúde e qualidade de vida. Gostaria que você falasse um pouco aqui para a nossa audiência. Dá um aperitivo aí do que as pessoas podem esperar lá da tua apresentação no simpósio. Bom, ultrapassar limites, ele tem muito a ver com as nossas crenças, aquilo que a gente acredita. E as nossas crenças, elas são criadas com a nossa infância, com os nossos pais como modelo, o ambiente onde moramos, aquilo que a gente acabou acreditando na nossa vida como sendo verdade. Então, o que nós vamos ver lá é uma transformação, uma mudança de crença do que é ou não é possível na sua vida, em relação à sua saúde, em relação à sua energia, à sua atitude, seu comportamento. Quando você muda a sua crença, você muda o seu potencial, o potencial do que você acredita ou não ser capaz. Quando você muda o seu potencial, você entra em ação. E essa ação gera resultados. E esse resultado fortalece a sua crença. O mais incrível é que esse ciclo que eu acabei de descrever, crença, potencial, ação e resultado, ele pode levar você para o seu sucesso, mas também para o fracasso. Por quê? Porque quando você acredita que você não é capaz, você não tem todo o seu potencial. Sem o potencial, você não entra em ação. Ou se entra em ação, não entra para valer. Não entra com toda a sua energia. E se você não entra para valer, o resultado é aquém do que você esperava e a sua crença acaba sendo a pior. Reforçando, eu não falei que eu não conseguia. Então, a gente vai estar batendo um papo sobre isso. O Wallace esteve comigo no Ultrapassando Limites, num programa onde a gente caminha sobre brasas incandescentes com os pés descalços. Você já tinha feito essa Sim, experiência, né, duas Wallace? vezes, com certeza. E sabe assim, é muito bom estar falando para o seu público sobre isso, por quê? Porque são pessoas mais abertas a entender que a gente é muito mais capaz do que a gente imagina ser. Quando você, por exemplo, anda no fogo sem se queimar, você fala: peraí, se eu conseguir isso e era apenas uma impossibilidade mental, quantas outras coisas na minha vida que eu acredito que eu não sou capaz e são apenas impossibilidades da minha mente? Aí você muda a sua crença, muda o potencial, entra em ação, resultados novos, vida nova. É sobre isso. Maravilha, Rodrigo. Então, olha, está aí, gente, o convite está feito, quarto simpósio internacional de saúde quântica e qualidade de vida, 30 e 31 de outubro, 1º de novembro. A ideia é exatamente, vocês vão estar com grandes especialistas, pessoas que transformaram as suas vidas, e você vai ter essa oportunidade de estar junto com essas pessoas, com pessoas também, além dos palestrantes, que estão nesse campo de busca, e de forma que você saia de lá exatamente com o seu potencial ativado, que todos nós temos, para que você possa ultrapassar esses limites, dar seu salto quântico, e viver de forma plena e saudável. Rodrigo, o que é que você diria para uma pessoa que está interessada em participar do simpósio? Qual a importância que você vê de participar de um evento com 20 palestrantes, pessoas com um grande potencial de transformação, pessoas com resultados? Qual seria
O convite que você faria para a pessoa que está interessada em participar do simpósio? Wallace, não só eu acredito que você precisa estar lá, como eu, você conhece a minha agenda, sabe que eu faço palestras há 20 anos em empresas por todo o Brasil, já falei com os Minas, Vale do Rio Doce, Mercedes-Benz, Globo, Fiat, Danone, e eu reservei a minha agenda já há bastante tempo, não só para estar lá como palestrante, mas para estar lá do seu lado como aluno, assistindo. Minha agenda está bloqueada porque eu não quero perder nada desse simpósio. E aquilo que fica muito claro para mim é que pessoas que estão vindo do mundo todo para trazer seu conhecimento, elas colocam aqui para nós um novo mindset, um novo modelo de pensamentos, de crenças. E aí são esses novos modelos que faz com que a sua vida vá para um novo patamar. Um modelo de cuidar da sua saúde, não só a saúde física, mas a sua saúde mental. Um modelo de você perceber que você pode muito mais do que imagina e que tem passos para fazer isso. Então eu quero estar lá conhecendo esses grandes nomes, vou estar lá pessoalmente. Se você assistiu essa entrevista e me encontrar lá, vem me dar um abraço, contar que assistiu aqui a gente nesse convite. Então, o meu convite para você é esteja lá, eu vou estar, minha esposa vai estar e a gente não quer perder nada do simpósio, porque realmente vai fazer uma grande diferença. Olha aí, o convite está feito, então, o quarto Simpósio Internacional de Saúde Quântica e Qualidade de Vida. Lembre-se, só acontece há 2 anos, talvez esse seja o último presencial. Então, você está convidado, está convidada, junto com o Rodrigo Cardoso e toda essa turma lá, para que você possa acessar conhecimentos com potencial incrível. Guardamos você lá. Um grande abraço. Tchau, pessoal.